Olá pessoal, bem-vindo mais uma dica. Eu quero mostrar para vocês algumas maneiras da gente pegar, né, os valores de alguns componentes, tá? Como é que eu vou fazer isso? Primeiro, vamos arrastar aqui a nossa tabela. Eu vou colocar em modo abrir ela, né? Ativar ela. Eu vou dar dois cliques aqui e vamos dar executar aqui. Beleza. Eu só vou colocar aqui o CAD Pro e NUM Pro, Uni Pro, Qua Pro, Cus Pro, tá? Beleza? Os outros campos eu não vou colocar aqui. Beleza. Ok. Pegar o fio de editor aqui, adicionar ele, né, aos nossos campos. Como eu quero adicionar alguma coisa aqui no... Ah, não, pera aí um pouquinho, pessoal. Deixa eu começar novamente aqui. Deixa eu só dar dois cliques aqui. Eu quero também pegar o Code Pro, que é o... Prontinho, agora sim que é o nosso Generation, tá? Agora sim. Deixa eu adicionar aqui. Ok. Muito bem, peguei o Code Pro aqui já. Eu vou requerir, eu vou colocar para false e aqui no AutoGenerate como AutoInc, tá? Feito isso, para nós ter o autoincremento automático, tá bom? Muito bem. Eu vou colocar aqui um Data Access, né? Vou setar com a tabela e vou colocar aqui então um DBGrid, tá bom? E vou setar com a tabela também. Vou abrir a tabela. E ela já vai aparecer para mim aqui então os dados, perfeito? Muito bem. Deixa eu puxar um pouco mais para baixo aqui. Bem, vamos lá então. Eu vou colocar aqui então um label aqui. E aqui então vai ser a data cadastro, tá? Data cadastro, tá bom? O outro label eu vou pegar ele aqui como. O produto, né? Que é o produto que a gente vai colocar ali, perfeito? Produto, pronto. Muito bem. O outro vai ser a unidade, tá? Unidade produto. O outro vai ser a quantidade. Quantidade e o próximo a gente vai colocar então o custo dele. Custo. Muito bem. Eu vou usar no primeiro aqui então. Eu vou usar aqui o primeiro então. Um label, tá? Para pegar o valor do label. Segundo, eu vou usar um DBDIT. Deixa eu ver qual é mais. O terceiro. Vamos pegar um. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vou pegar um list box aqui, né? Não, tinha que ser componentes que eu possa. Deixa eu ver uma coisa, só para mostrar para vocês. Então, list box aqui. Isso aqui não tem como escrever. Deixa eu pegar os componentes assim que basicamente a gente vai. Pegar um panel. Tá. Vamos pegar. Vou pegar aqui um componente. Vamos ver o custo. Não, vou fazer assim, ó. Pegar o panel, vou jogar mais para baixo, para quantidade. E vou pegar um list box aqui então. List box, deixa eu pegar aqui antes de eu baixo. Deixa eu subir um pouco mais aqui. Um panel aqui eu vou pegar para quantidade. E deixa eu ver uma coisa. Eita, acho que seriam esses aí os componentes para a gente, né?
Este é a. Acho que seria isso aí. Eu vou pegar mais um edit aqui então. Tá. A gente vai fazer uma conversão aqui. Beleza, muito bem então. Aqui eu vou pegar então um botão. Vou pegar um button mesmo. Ele vai ser aqui então. Eu vou botar ele como novo, tá? E eu vou pegar outro button aqui e vou pegar ele para gravar. No novo, simplesmente eu vou dar um produtos table ponto append. Só isso. E no novo, desculpa, no gravar, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer aqui então. Primeira coisa, nós vamos pegar e vamos atribuir os valores. Então, é produtos table, tá? Vai ser o CADPRO, né? CADPRO ponto value vai ser igual então ao label 6.caption. Só que a gente tem que fazer o seguinte: str to date. Tá? Prontinho. Depois, products table numpro ponto value, opa, faltou o ponto, né? Ponto value que vai ser igual aqui é edit 1. Então vai ser aqui, não precisa conversão porque é string, né? Aqui é normal, a gente já viu isso. Terceiro vai ser o products table uniproc, que também é uma string, ponto value, que vai ser igual aqui, ó, ao list box. O list box aqui, eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou acrescentar aqui unidade, quilo, e pacote. Só esses três aí. Ele já aparece aqui, tá bom? Então vai ser aqui listbox1 ponto, opa, itens ponto teste e o outro produtos table que é a quantidade. Pronto, o valor da quantidade, eu vou pegar e outro componente do panel. Eu vou precisar aqui então o seguinte: str to não me lembro se é int, que eu botei a quantidade, mas vou botar int, senão isso daí vai ser float, mas eu acho que é, eu vou ver isso aí. Panel 1 ponto, opa, esse não, caption. Pronto. E por último aqui então, produtos. Table CUSPRO, que é o custo, né? Ponto value vai ser igual ou seja, sim, str to float edit 2 ponto teste. E aqui depois então eu vou dar um produtos table ponto post. Vamos fazer um teste para a gente ver se tem alguma coisa, poder fazer ter alguma distorção aqui. Vamos lá então. Bem, então o label 1, na realidade aqui não tem como eu pegar do label, né? Como é que eu poderia? Porque aqui como é que eu vou escrever no label, né? Deixa eu ver uma coisa, tem como a gente escrever no label? Deixa eu raciocinar. Não tem, né? Só para apresentar. Né? Mas eu vou fazer o seguinte, para me não perder para esse label, eu vou fazer assim, ó. Quando eu der
dois cliques aqui no Edit 1, Label, ponto, vamos ver se é Label 1 ou não, acho que não, né? Label 6, Label 6, ponto, Caption, vai ser igual a Edit 1, ponto, Teste, tá? Só para mim não perder o tempo aqui, para mostrar pra vocês como para tudo tem saído. Vamos lá então. Já que eu não posso editar no Label aqui, vou dar dois cliques, ó. Vamos escrever aqui hoje, então, são 22/5/2021. Prontinho, agora deu. O produto aqui eu vou botar... Deixa eu ver aqui o produto. Deixa eu botar letra maiúscula aqui. Leite. Aqui vai ser unidade. Ó, o panel também não tem como escrever. Agora que eu me lembrei, né? Então, nós temos que fazer o seguinte, para nós não perder o foco, vamos no Edit 2, dá um double clique aqui e vamos fazer o seguinte. Panel 1.caption vai ser igual Edit 2.test. Aí você vai aprender várias coisas que num só exemplo, tá bom? Vamos lá então, de novo. Colocar a data de hoje, 22/5/2021, dá dois cliques. Agora o produto, então vamos botar leite, para a gente botar a letra maiúscula, né? Leite, vai ser a unidade. Aqui no Edit 2 vai ser a quantidade 5, vou dar dois cliques. E o custo aqui eu vou botar 2,36 e gravar. Faltou o primordial. Mas pera um pouquinho. Como assim? Como assim? Eu não cliquei no novo? Eu acho que eu não cliquei no novo, né? Claro, eu não cliquei no novo. Por isso que deu que ela não tem inserção. Vamos lá, novinho. Tá certo. Vamos de novo. Às vezes a gente rateia, né? 2/22/05/2021. Dois cliques. Aqui então eu vou colocar leite, eu vou pegar a unidade do leite, aqui eu vou clicar a quantidade, vai ser 2, dá dois cliques, pra... lembra que eu peguei para colocar o valor aqui no panel, e o valor vai ser em 89, vamos gravar. Opa, beleza, olha só pessoal, uma salada de fruta aqui de componente, a gente mandou ver e gravou, ó. Olha só, só que tem um detalhe. Vocês notaram uma coisa aqui na unidade, ó? Olha só. O que que aconteceu? Tá vendo aqui, ó? Então, vamos ver se a gente resolve isso aí, tá? Vamos lá, então. Não adiantou comemorar muito, né? Mas vamos lá. Vamos tentar resolver isso aí. Vamos ver aqui, então. Deixa eu ver onde é que... Ah, não, não. Tá certo. Aqui tá errado, pessoal, ó. Aqui, ó. Nós temos que fazer isso. Nós temos que fazer a select box itens. Nós temos que fazer aqui, então. List box, tá? Só que não é um, né, na realidade. List box item index. Vamos ver. Pera um pouquinho. Peraí, tá errado aqui. Deixa eu abrir aqui. Fechar aqui. List box item. Vamos acertar isso aqui. List box item. Listem itens index e fechamos aqui. Pronto, agora sim. Tá certo. List box 1 item. Porque eu quero. O que eu estava pegando? Tá pegando todo o texto. Então vamos ver agora. Vamos fazer um teste. Mas agora sim, agora ele vai pegar o item index, porque é o item que está selecionado, né? Vamos fazer um teste, ver se vai funcionar. Agora vai. Vamos lá então. Mas nem vou comemorar antes, tá? Vamos lá então, novo, daqui então, 22/05/2021, dá dois cliques, foi pro label lá, aqui o produto vai ser, deixa eu botar em letra maiúscula aqui, leite em pó, para não ficar igual ao outro, né? E eu vou pegar ele como pacote. E aqui eu vou pegar então o custo, 5,96, dá dois cliques, porque o panel, né? Ele não tem...
Ah, não, não, peraí um pouquinho. Opa, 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 não, cresce. Não é o valor, é o 5. Então, dá dois cliques, pegar o 5, né, de quantidade, e o valor vai ser 8,36. Gravamos. Ah, agora sim, deixa eu dar um F10. Veja que agora a unidade não pegou mais todo o texto do Stbox, ela pegou o item selecionado, tá bom? Então, agora perfeito, agora funcionou, pessoal, beleza? Então, tá, só para vocês terem uma ideia, eu fiz isso aqui para vocês verem. Né, uma salada de fruta a gente fez aqui, mas com essa salada de fruta aqui e a gente embarganhando alguma coisa, que nem ali, ó, aqui no caso, que como o label não tem edição, a gente através de outro componente consegue passar um valor para ele, ok? Temos execução e coisa assim no mais, tá? Porque é importante, às vezes você pode pensar assim, pô, isso não tem nada a ver. Olha, pode não ter nada a ver, mas você vai chegar um dia na sua programação, eu tenho certeza disso, eu passei por isso. E naquela época não tinha quem ensinasse você, não tinha YouTube, não tinha nada. E até hoje muitas pessoas não ensinam, né? Porque na realidade as pessoas que estão aprendendo como tipo assim uma ameaça, né? Porque você vai aprender e você vai começar a programar, você vai ser então um concorrente. Pessoal, nada disso. Eu estou aqui para mostrar o que eu sei, tá? Tá aqui. Mas voltando aqui. Isso aqui é futuramente alguma conversão, alguma coisa, de alguma maneira você vai talvez precisar apresentar um dado, pegar um dado, uma coisa. Então você vai precisar de algum tipo de fazer essa dinâmica, né, de pegar valores de componentes diferentes, tá bom? Um abraço, dá um like aí, pessoal, dá força no canalzinho aí, tá? Obrigado a todos vocês, um abraço, tchau, tchau.